Alô, meus amados irmãos, Pastor Moabel. E hoje vou fazer um vídeo sobre a possibilidade de Bolsonaro perder as eleições. Eu tenho a felicidade de trabalhar com um homem que cria softwares e já criou até softwares para eleições em outro país. Então. Eu converso com ele e ele me passa as informações. No Brasil, nós temos Diego Aranha, um jovem de uma capacidade extraordinária. Aquele jovem pode falar sobre software no mundo inteiro. Quando ele foi examinar o software que se usa hoje nas eleições no Brasil. Ele convidou mais quatro rapazes, senhores, jovens, para ajudar o seu trabalho. Acontece que quando o software chegou nas mãos dele, partes do software estavam apagadas. Parte estavam apagadas. Aí é um sinal. Diego Aranha, ele afirmou isso. Outra coisa: um software deste não se analisa rapidamente. Eles deram só quatro dias. E só de linhas, tem 10 milhões de linhas para examinar. 10 milhões de linhas, de códigos para examinar. E eles trabalharam o mais rápido possível e não deu para analisar tudo. Claro que não deu. Então, ele veio a público e disse que não dá para analisar o software. Agora vem a minha pergunta. Eu vou fazer um software para mim para ajudar meu inimigo? Não, ninguém faz isso. Ninguém faz isto. Então, o que é que eu estou vendo aí? Não existe nenhuma reclamação da esquerda sobre o software. Não existe nenhuma. Só da direita, porque os candidatos de direita estão sendo é, não estão sendo beneficiados, não estão sendo. É, não se age com eles com justiça. Às vezes a pessoa vai lá e procura o candidato dele e não encontra. E já foram feitas quantas reclamações? Quantas? Quantos boletins de ocorrência? Continuando este silêncio da esquerda destas eleições tão importantes que se aproxima Está me dizendo alguma coisa, esse silêncio. É mesmo que você chegue numa floresta e a floresta está em silêncio. É porque alguma coisa ruim entrou na floresta. Porque quando entra um animal bravio, alguma coisa perigosa, os pássaros ficam em silêncio. E os animais se escondem. Então o silêncio da esquerda no Brasil está me dizendo alguma coisa. Eles, eles têm certeza que eles vencerão as eleições. O caso de Magno Malta. Magno Malta era um homem que ele não tinha como perder as eleições. Ele não tinha. Perdeu. Porque ele ia fazer um estrago na esquerda muito grande. E o que mais me preocupa não foi ele ter perdido as eleições, foi ele ter aceitado a derrota. Daqui a um pouco nós vamos entrar no assunto urna propriamente dito. A transparência de uma eleição não tem preço. Vou repetir, a transparência de uma eleição não tem preço. Eu morei numa cidade que a primeira eleição houve fraudes. Eu vi. Eu era menino, eu vi. E os que estavam no poder dizem assim. Nós vamos ganhar, tranquilos. E ganharam mesmo. Só que no final, o prefeito da cidade tirou a própria vida. Coisa muito triste, né? Que eu conheci ele pessoalmente. Foi até patrão do meu pai. Então, o TSE é responsável pela eleição. Diego Aranha. Ele afirma uma coisa que todo mundo já sabe. A eleição tem três passos. o Primeiro, o voto é livre e secreto. Um, a contagem do voto é pública. Ninguém pode contar os votos aonde ninguém está acompanhando. Não pode. Todo eleitor ele pode vigiar, porque é público. E depois tem o resultado da contagem. Acontece que na eleição do Brasil tem o voto livre secreto e tem o resultado. Não existe contagem pública. Isto é um erro. Vocês do TSE, vocês são empregados da nação, com todo o respeito que vocês merecem. Vocês são empregados da nação. As, falando de um modo grosseiro, assim, simples, mas tudo. Vocês são empregados da nação. Vocês vivem de quê? De salários que são pagos pelo governo. E quem arrecada? O governo arrecada do povo, de nós. O voto, número um, é livre e secreto. A contagem é pública, não está vendo contagem pública. Por que essa tanta insistência das urnas? Por quê? Se, se é, já houve uma votação para o voto impresso e 71% dos que votaram votaram a favor do voto impresso em Brasília. 71%. E por que não foi posto ainda em prática? Por que eu pergunto? Por que essa insistência da urna? Se nem na América, que é um país adiantado, eles não aceitam isso. Veja se outros países eles aceitam isso. Veja. Eu estive na cidade onde foi criada a urna eletrônica. Eu estive lá. Não vou dizer o nome da cidade, porque eh, não quero arrumar mais problemas para minha vida. Mas se o candidato desafia pelo voto impresso, deixa fazer o voto impresso, porque o voto tem que ter a presença física, a presença física do voto. Número um, o voto é livre e secreto. Número dois, a contagem é pública. Não pode ser uma coisa que só um grupo de pessoas assiste. Não, espera aí. Não. Isso só acontece mesmo no Brasil. Na Índia, segundo Diego Aranha, né? Vocês deviam procurar ver quem é Diego Aranha. Uma sumidade. Um garoto novo, dando lição... nos idosos, nas raposas da política. Ele disse que na Índia... Fizeram o voto de urnas. E chegaram à conclusão seguinte: vamos adotar urna eletrônica, mas o voto tem que ser impresso para ter prova física. O que é prova física? Quando prenderam um homem que atacou o Bolsonaro com um punhal, com uma faca. Eles encontraram a faca. Isso é uma prova física. O voto é uma coisa física. É um papel que a gente pode olhar. Ah! Pode olhar, pode segurar. É uma coisa física. Este silêncio está me dizendo alguma coisa. Procure saber quem é Diego Aranha. Uma sumidade. Quisera eu ter conhecido ele no passado. Então, Diego Aranha não conseguiu investigar tudo do voto das urnas. Ele não conseguiu, não deu tempo. Aí ele foi falar com uma pessoa que é responsável por isso, que eu vou declinar o nome dela. Vou declinar. Porque eu tenho medo dessa gente, né? Eu tenho esposa, eu tenho filhos, eu tenho neto, eu tenho uma vida, eu tenho um passado, eu tenho um presente e eu ainda penso no futuro. Não que eles me ameacem. Mas já estão ameaçando, né? Dizendo que as pessoas, que as urnas já foram investigadas tão rápido, né? Já foram investigadas, estão corretas e quem estiver falando, eles serão punidos. Já estão ameaçando. Isso é crime de ameaça. É o que vem acontecendo. Agora, este vídeo aqui não é para defender Bolsonaro ou a família dele, não, não é nada disso. O Meu vídeo é para aquelas pessoas que me ouvem tão bondosamente e que tão bondosamente têm estado do meu lado nos momentos mais difíceis da minha vida. É é para eles. Para esses quase 14 milhões de pessoas que já me ouviram, para esses 94 mil inscritos que mesmo os americanos ficam admirados. E eles dizem, você fala sobre o quê? Quando eles vêm, quando eu digo que eles têm quase 14 milhões de visitas, eles, você fala sobre o quê? E abrem na hora e conferem. Mas não é verdade? Então, só há um meio. De Bolsonaro não perder estas eleições. É você que quer um país melhor. Apoie, faça o melhor que você puder, se você apoia Bolsonaro. Conforme já disse, esse vídeo é para esclarecer aqueles que me ouvem. Muito obrigado a todos vocês, onde quer que vocês estejam, neste mundo maravilhoso de nosso Deus. Muito obrigado a todos vocês. Amém e Amém. A quem dedico este vídeo? Dedico ao irmão Magrim, do Rio Grande do Sul, um servo de Deus. Muito obrigado a todos vocês. Amém e Amém.